estou aqui na Ação Educativa, participando do encontro de coletivos LGBTQIAP+, para pensar políticas públicas para a juventude, para pensar e discutir, conversar e nos acolher a partir das nossas pautas, a partir das nossas demandas. E hoje foi um evento super gostoso, em que a gente se acolheu, ouviu nossas dores, mas também compartilhou as nossas alegrias, nossas estratégias de afeto e sobrevivência. Agora vocês não vão me esquecer, né? Fui imortalizado com mural na Paulista. Vocês nunca colaram no meu show, mas agora usam meu nome para pedir por justiça. Nunca nem me ouviram, nem mesmo que eu gritasse, mas agora que eu virei estatística, vocês vão usar meu nome e minha imagem para pedir pelo fim da polícia. Encontros como esses, né? Em que a gente junta todas as nossas pautas, de territórios diferentes, de, enfim, questões identitárias diferentes, divergentes. Quando a gente coloca tudo no mesmo lugar, tenta se organizar, né, e sistematizar, enfim, uma linguagem, uma linha de raciocínio, até um modo de produção, eu acho que faz com que a gente consiga criar táticas mesmo, né, e ferramentas para sobreviver. E um bagulho assim que eu tô achando muito louco, assim, muito foda dentro da quebrada, que mesmo com toda essa treta de a gente não poder ser, a gente tá sendo, cara.